Perfect. Just perfect. Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre e, galera, eu estou aqui de volta com meu querido amigo Ricardo Nautes. Fala, meu querido. Bom estar aqui novamente, cara. Olha aí, gente. Ricardo Nautes aparecendo muito aqui no canal. Esse cara é gente fina demais, gente. Vocês têm que curtir o trabalho do Nautilus lá. É muito foda. E brigadão mais uma vez, cara. Que isso, cara. Tô aqui sempre. Aproveitando, meu amigo, hoje a gente vai falar de Days Gone, que a gente teve a oportunidade de jogar também lá na Brasil Game Show, né? Um dos jogos que a gente jogou lá. Mas antes da gente falar do game, como de praxe, fala aí pra galera, como o pessoal encontra você, encontra o Nautilus aí nas redes sociais, no YouTube e tudo mais. Eu só tô falando besteira lá sobre videogame e joguinhos no twitter.com/ricardonauts, N-A-U-T-S, e lá no Nautilus. O Nautilus fica no youtube.com/nautiluslink, link de Zelda. Então o Nautilus é um projeto que eu e mais dois amigos criamos porque a gente queria falar sobre videogame de forma séria. Então dá uma olhada lá. É isso aí, meus amigos. E também tem um apoia-se, né, meu querido? Sim, a gente tem o apoia.se.com/nautilus, que é o que mantém a gente vivo. Tem uma galera lá que gosta da gente o suficiente pra doar por mês pra gente continuar fazendo esse conteúdo, ajudando a gente a fazer esse conteúdo. Então, por favor, dá uma olhada lá, especialmente se gostar do conteúdo, que sem o apoio lá, sem o suporte da galera, realmente não tinha como continuar fazendo esse conteúdo. Exatamente, meus amigos. Então, vamos lá, já se inscrevam no canal deles aí. Todos os links vão estar na descrição. E vamos lá, meu querido Ricardo, falar aqui de Days Gone. Aquele jogo de apocalipse zumbi, aquele gênero que pra muitos já tá muito saturado, mas a gente gosta bastante ainda, né? Eu gosto. Eu gosto também. Então, meu amigo, vamos lá. Você chegou a jogar o Days Gone e tinha duas demos disponíveis lá. Você chegou a jogar as duas? É, então, acho que foi você que me disse que tinha outra. Alguém me falou, porque a princípio eu joguei uma só. Aí eu fui lá jogar a outra. Então sim, eu joguei as duas. Eu não cheguei a jogar a segunda demo, só joguei a primeira, mas eu sei do que se trata a segunda demo. Também é bom que você comenta aí, dá o seu parecer sobre ela. Falando sobre a primeira demo, né, que é uma coisa mais de exploração, assim, o que que você sentiu, cara, assim, quando você começou a jogar? Eu tenho uma visão muito minha, assim, de questão de... Ele parece muito com um jogo muito famoso, que muita gente gosta, entendeu? É, então, eu não sabia o que esperar. Eu tenho falado com muita gente que, cara, nessa correria de tentar criar conteúdo lá pro Nautilus e de melhorar no que eu faço, até eu tenho focado mais em análise e tal, tô tentando entender como o pessoal lá de fora olha pra crítica, etc. Então eu tenho parado de ler notícia, ver vídeo, trailer, essas coisas. É, e eu não tenho acompanhado muita notícia. Eu não sabia o que esperar, cara. Então, assim, essa primeira demo tá aí. Eu realmente não sabia que o jogo teria isso. Eu imaginei que, beleza, isso aqui vai ser sobre andar de moto no mundo open world, enfrentar ou fugir de hordas gigantes de inimigos. E não, essa foi uma parte mais cadenciada do jogo, num mundo, entre aspas, mais aberto, assim, porque não era super aberto, era meio que uma área, né? Tinha aquela coisa que é o que eu gosto no State of Decay, que é essa coisa de exploração e coletar recursos. Eu não imaginava que ia ter isso. Então eu achei interessante porque tem meio que um stealth ali, né? Você tem zumbis brincando sozinho, fazendo coisas aleatórias. E dependendo se você fizer barulho, você é ouvido, ele vem pra cima de você. E aí você coleta coisas que estão no caminho, em cima de prateleiras, dentro do carro. Pareceu ter mais de uma rota também pra chegar a um mesmo lugar, né? A gente tá falando de um jogo que é open world. Eu fui surpreendido positivamente nesse sentido, porque do pouco que eu tinha visto, eu falei, eu não sei se eu quero jogar isso, sabe? E essa primeira demo, ela me mostrou uma parte do jogo que eu não imaginava que tava lá e que eu achei divertido. Não tem nada novo naquilo ali, né? Nada que a gente não tenha visto antes, sabe? Esse loop de coletar coisas, explorar, stealth, é um loop que a gente já viu em alguns outros jogos de open world, até mesmo, sei lá, Assassin's Creed. Tá bem feito, tá ok. Eu não saí com um gosto de quero mais exatamente, mas tava tudo bem feito, sabe? Até agora, pra mim, seja a minha impressão básica desse jogo. Tipo, ah, ok, isso tá tudo bem feito. Talvez isso não seja suficiente pra um jogo tá sendo financiado pela própria Sony, né? Geralmente, quando a gente pega esses exclusivos, a gente espera, talvez, algo um pouco mais, o que talvez seja injusto da minha parte. Então, onde eu tô querendo chegar é, tipo, eu gostei, ponto. Ele não me surpreendeu, ele não me apresentou coisas o suficiente pra falar, caramba, cara, que ideia legal, que conjunto de ideias legais, mas tá bem feito. Uma das coisas que me deixou
curioso nele. Eu concordo com você com o que você disse aí sobre aquela coisa que impressiona a gente, como foi com o Ori, por exemplo, né? Me lembrou muito, assim que eu comecei a jogar, eu já tinha visto outros vídeos também, né, que eles tinham liberado de demos aí. Me lembrou muito de cara The Last of Us, que eu gosto muito, joguei ele muitas vezes. O sentimento que me passou jogando ali foi o que, que eu senti com The Last of Us mesmo, aquele gameplay, a questão de você ter que tomar cuidado ali e não entrar em embates desnecessários com zumbis, você explorar os lugares e pegar itens pra você craftar outros itens pra você utilizar. Ali também você tem uns recursos, né, ali na tela, no seu HUD, pra você ver o quanto de barulho que você tá fazendo e o quanto você está fora de vista ou não com relação aos zumbis, né? E tinha um cara lá da Sony também que antes de eu começar a jogar ele tava até me explicando um pouco do jogo, antes de eu começar, e ele falou algumas coisas relacionadas aos tipos de zumbis que tem no mundo, igual aquele, essa primeira demo ali mesmo, tinha uns zumbis criancinhas em cima dos telhados ali das casas e tudo mais. Aí ele tinha comentado o seguinte, que esses zumbis crianças, eles correm de você quando você vai em direção a eles, entendeu? Porém, os outros adultos, eles já são mais agressivos. A gente não vai simplesmente enfrentar só aqueles zumbis estilo manada que a gente viu nos trailers iniciais, né? Que junta aquela penca de bicho e vai pra cima de você. Não, pelo que eu entendi, vão ter variedades aí também que você vai ter que tomar cuidado. Acredito que em certas situações o jogo vai te forçar a enfrentá-los pra você poder seguir adiante. Porém, uma das coisas assim, por mais que seja semelhante ao The Last of Us, essa temática, né, que eles colocaram de motocicletas e clube de motoqueiros e tudo mais assim, eu achei legal porque eu gosto do seriado Filhos da Anarquia. Inclusive a Band Studios, se você vê um vídeo dos produtores conversando a respeito do jogo, eles gostam muito disso também e gostam da série. Então foi uma inspiração pra eles eu poder fazer o jogo com essa temática. Então nisso aí já me chamou atenção, mas já deixo claro aqui, não foi aquele tipo, eu tô doido pra jogar, não. Eu fiquei curioso. E assim como The Last of Us fez muito bem, eu acredito que é a mais apegada deles, é o enredo, que eu acho que eles vão trabalhar muito em cima disso aí, mais do que a questão da jogabilidade, de coleta de recursos, enfrentar zumbis. Eu acho que eles estão criando um enredo de peso, como foi com The Last of Us, assim, entendeu? Pelo menos essa é a impressão que me passou pelos vídeos que eles liberaram anteriormente aí. E o gameplay tá bem gostoso, cara. Eu achei bem fluido, assim, a movimentação do personagem, quando você bate nos zumbis com um taco de beisebol, né, que eu fui experimentar, falei, vou atirar, vou bater, pra poder ver como é que é, né? Realmente dá um medinho. Você vê que os bichos são fortes e uma porrada deles arranca muito HP de você. Então é uma coisa que você vai ter que ser bem mais cauteloso. Eu queria ter pilotado a moto, mas eu não teve essa oportunidade na demo pra poder ver como é que era a mecânica aí. É um jogo que eu também não tô impressionadão, assim, mas eu tô bastante curioso pra poder ver qual é. Até porque eu gosto do gênero. Me remeteu a The Last of Us, que eu gostei pra caramba, né? Um dos meus top jogos, assim, que eu já joguei. A segunda demo, pelo que eu soube, você enfrenta uma horda de zumbis, né, brother? Isso, a segunda... Se a primeira demo, ela é mais focada em... exploração. A segunda demo é ação total. Eu fiquei um pouco impressionado, realmente, com a quantidade. É muito zumbi. É legal também que eles não se movem meio que como uma coisa pré-programada, digamos assim. Eles sobem um em cima do outro, eles tropeçam. Isso ficou muito bem feito. Uma pergunta que todo mundo sempre me faz é, mas tem mais ou menos que Dead Rising? E é difícil falar, especialmente porque é muita coisa vindo correndo ao mesmo tempo na tela pra cima de você. Nessa demo, a coisa interessante é que não só tem uma horda imensa de inimigos vindo pra cima de você, como tem uns inimigos presos em uns buracos e eles estão tentando sair, e meio que um sobe em cima do outro pra sair, e aí você vai correndo, taca uma granada ali e sai correndo. É desespero, e é muito, enquanto no Dead Rising eles estão meio que parados, ou seja, pode até rolar um truque, em que talvez só metade do que você tá vendo realmente se mexe, os que estão lá atrás talvez nem estejam se mexendo. Eu tô falando isso sem propriedade nenhum, só imaginando mais ou menos como essas coisas são feitas em videogames, enquanto que nesse jogo eles estão todos na sua cara, se movendo e, cara, dando voltas. Ainda tem outros além dos que estão te perseguindo, e eles parecem ter uma física de movimentação assim. Então, cara, nesse sentido eu achei, nossa, é realmente muito impressionante. Ainda que o jogo não seja tão bonito, eu não sei se você concorda comigo. Eu não achei ele tão, assim, impressionante nos gráficos. Eu acho que ele graficamente tá bem legal, mas, assim, não foi aquela coisa que eu te falei, tá demais. Pode ser que eles, com esse adiamento, né, que eles fizeram aí agora, eles ainda mexam mais no jogo, que eles disseram que eles querem polir ainda mais e tal. Então, eu acredito que vai ficar até melhor depois. Eu acho que é o preço a se pagar, sabe? E é um preço que tô feliz em pagar pra você ter mais coisas se movendo na tela, né? Então, cara, nessa parte não dá nem pra você avaliar a jogabilidade, porque eu acho que nessa primeira demo talvez tenha sido mais fácil. No finalzinho da primeira demo, você troca uns tiros ali, tem um cover, e nessa parte você meio que tem que sair correndo, sabe? Você pode até virar e atirar, mas é tipo, pra quê mesmo?
porque, cara, é tanto bicho, sabe? No máximo você atrasa eles um pouquinho. Então, cara, você só sai correndo até fugir e é meio que isso a demo, assim. E você tá com umas granadas também nos inimigos que estão querendo sair do buraco pra evitar que eles fiquem. Mas a impressão que eu tenho é que se tiverem muitos deles, eles conseguem meio que fazer isso que eu tô falando de, entre aspas, se ajudar, ainda que não seja de propósito, e um subir em cima do outro. Bem no estilo daquele filme do Brad Pitt. Guerra Mundial Z. Eu lembrei a mesma coisa quando eu vi. Visualmente essa parte é muito legal, mas realmente não tem muito. Eu tô até curioso pra ver como isso vai ser tratado num jogo open world, sabe? Porque se todos esses encontros tiverem um tom só, que é, cara, sai correndo, não adianta, né? Eles podem fazer umas coisas muito interessantes com isso, que é, sei lá, obrigar o jogador a pensar rápido, a fechar uma porta e colocar algo na frente, eu não sei. Infinitas possibilidades. Ao mesmo tempo, isso também é a coisa mais legal do jogo, sem dúvida, cara, porque você não vê isso em nenhum outro jogo, sabe? Eu fico na dúvida de ver como eles vão usar isso, sabe? De uma forma interessante, porque é aquilo, né, cara? A coisa mais interessante desse tipo de jogo, e até, na minha opinião, claro, até jogo de terror e tal, é o suspense de você não ser pego, não é? Se num jogo de terror você tá sempre sendo morto, o inimigo te mata com muita facilidade, aquilo meio que perde a graça, você perde o êxtase da coisa, né? Você morre e entra uma tela de load, então tem que ter esse balanço, né? Esse suspense de conseguir por muito pouco, de quase conseguir. Eu quero ver como eles vão conseguir fazer isso em um mundo open world. Essa segunda parte da demo foi o que me deixou mais curioso pra ver, mas nessa demo em si deu mais pra ver a tecnologia de, tipo, é muito inimigo, é muita coisa se mexendo, pô, interessante, eu quero ver como isso vai se desenvolver, assim. É uma coisa também que eu tô querendo ver muito, inclusive em uma das demos que eles liberaram, nessa parte de manada dos zumbis aí que estão indo pra cima, eu vi eles fazendo, assim, eles tacando granadas em lugares que eles sabiam que os zumbis iam passar pra poder te atacar. Então, igual você falou, eles podem fazer muitas coisas legais disso aí, igual, por exemplo, tem uma manada de zumbis ali e você sabe que você tem que seguir adiante, não tem outro caminho, mesmo sendo um mundo open world, sei lá, você tá numa colina, não sei, uma coisa assim. Aí o que você pode fazer? Isso é na minha visão, né? Espero que eles façam isso no jogo, que ia ficar bem legal. Você plantar armadilhas, né? Plantar bombas, minas, alguma coisa assim, pra quando você estiver fugindo dos zumbis, você atrair eles pra onde tá uma determinada mina, alguma bomba controlada remotamente por você mesmo, não sei. Aí você explode aquela quantidade de zumbis assim e reduz o seu número pra poder facilitar a sua passagem. É muitas possibilidades, assim, eu acho que eles podem criar em cima disso aí. E eles disseram também que o protagonista do jogo seria você e a sua moto, inclusive, que você deve rodar muito com ela também, né? Customizar, essas coisas assim, eu acredito. E eu tô curioso, cara. Eu não tô, assim, num hype gigantesco igual eu tô com Ori, por exemplo. Mas é isso então, né, meu amigo? Eu acho que a gente já cobriu tudo que a gente cobriu aqui, até porque é uma demo, né? Mas, então fica aí, galera, nossas impressões sobre o Days Gone até o momento, né? Espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de comentar aí embaixo, gente, o que vocês acharam com os vídeos que vocês viram do Days Gone também. E muito obrigado, Ricardo, novamente, cara, por ter compartilhado aqui nesse momento comigo, poder falar do jogo. Valeu, cara. Pô, um prazer sempre estar aqui falando contigo. É isso aí, cara. Tamo junto sempre. E, galera, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like, compartilhar o vídeo aí pra galera. E de se inscrever também lá no canal do Nautilus, compartilhar também com seus amigos, os caras fazem um trabalho fantástico, e também ajudar eles lá no Apoia-se, que é muito importante, né, Ricardo? Beleza, é isso aí, cara. Quem puder dar uma olhada lá no trampo do Nautilus, achar legal, pô, dá uma olhada lá. Mas, mais do que tudo, vê lá se gosta do conteúdo do Nautilus, se inscreve lá e aí num segundo passo, quem sabe. Com certeza, cara, muito bom. Então é isso, meus amigos, vamos ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo aí, até mais e fomos, Ricardo! Falou!